Histórias para adulto dormir. Um podcast confortinho com histórias autorais narradas por mim, com o intuito de te fazer dormir. Eu sou o Gabs, eu sou a sua nova companhia de todas as noites e tem episódio novo toda segunda-feira. Então já aperta o botão de seguir, já ativa as notificações e se você gostar, deixa 5 estrelinhas, tá bom? O episódio de hoje é uma fanfic do universo de Harry Potter. Então, quem gosta, ou até quem não gosta, vai adorar, porque a história tá super interessante, eu prometo. Se você não terminar a história porque dormiu, viva, era pra isso mesmo. Mas você pode voltar quantas vezes quiser pra terminar a história. Aposto que você vai gostar. Daqui a pouco, depois de um breve comercial, eu vou começar. Vamos lá? O jovem bruxo chamado Neil Gubble. Neil Gubble é um jovem bruxo irlandês do antigo condado de Belfast, na Irlanda do Norte. Filho de Javier Gubble e Alice Gubble, bruxos veteranos da escola de Corvinal. Seus pais tiveram uma trajetória brilhante na escola, alunos exemplares e grandes contribuidores dos estudos avançados de feitiços. No dia do seu 11º aniversário, Neil recebeu a sua tão esperada carta de Hogwarts, a famosa escola de bruxos da Escócia. A expectativa de seus pais era grande, pois conheciam o potencial excepcional do pequeno Neil de se tornar um grande nome da tradição corvinal. Neil era um jovem prodígio com talentos especiais. Foi diagnosticado desde pequeno com altas habilidades e sempre apresentou um quadro de interesse acima do normal no estudo de feitiços, passando em torno de 8 horas debruçados em livros e mais livros em seu pequeno quarto com vista para o Lago Neve. No dia 27 de agosto, 4 dias antes das suas aulas começarem em Hogwarts, o condado de Belfast sofreu uma invasão de milhares de guerrilheiros de Barrashad, uma província indiana que há séculos atrás havia sido saqueada pelo Reino Unido. Os guerrilheiros então aproveitaram o enfraquecimento dos exércitos irlandeses no final do século XVIII e planejaram a vingança dos 100 anos, um plano centenário de confronto civil contra as terras nortistas do Reino Unido, sendo Belfast o principal alvo de seus ataques. Belfast foi devastada por bombas, armadilhas e saques, forçando toda a sua população a se abrigarem nos países vizinhos. Javier e Alice Gubble fugiram para o país de Gales e de lá, em um local seguro, direcionaram Neil para Londres em um expresso, longe de todos os perigos da guerra civil. Neil foi para King's Cross, onde pegou o expresso de Hogwarts na plataforma 9¾ no dia 30 de agosto. Ainda que estivesse preocupado com seus pais, sabia que seria Hogwarts o local mais seguro para estar. Além do mais, Neil, mesmo tão novo, já sabia da importância de seus estudos como bruxo para proteger a sua família de qualquer mal que vier a atingi-los. Este foi só o início da jornada de Neil, que agora, aos 17 anos de idade, é um dos alunos mais primorosos da escola de magia de Hogwarts. Neil era tão brilhante que desde os 12 anos desenvolvia artigos inéditos que tinham como objetivo de estudo as magias não descobertas. Seu maior objetivo como bruxo da escola de Corvinal era descobrir e revelar novos feitiços e poções e ser lembrado para sempre por suas contribuições honrosas ao mundo dos bruxos. Seu maior orientador era o professor Al-Azar, um bruxo persa extremamente respeitado no mundo inteiro.
Alazar não escondia seu favoritismo por Neil. Os talentos do menino deixavam Alazar com brilho nos olhos. Certo dia, o professor Alazar chamou o menino em um canto e disse: "Em umas semanas contadas a partir de hoje, será dispostos em nossa escola o cálice de fogo. Ao lançar seu nome em um papel, poderá ser escolhido para participar do torneio tribruxo. E com sua sabedoria e genialidade, tens de tudo para se tornar um grande vencedor. Mas não foi por isso que te chamei. Soube de sua história e das tristes batalhas que enfrentou em Belfast. O mundo da magia retribuiria o vencedor do torneio tribruxo com o maior de seus desejos materiais." "E por que pensou em mim?" perguntou Neil. E o professor responde: "É possível que o condado de Belfast seja totalmente restaurado caso você vença o torneio." Neil não pensou duas vezes. O condado de Belfast era a terra natal de sua família, o lugar onde seus pais nasceram. E acatando ao pedido de Alazar, Neil escreveu seu nome em um papel e depositou no cálice de fogo. Para a surpresa do menino, ele foi escolhido. Um torneio com um número recorde de voluntários. O prêmio material cobiçou o desejo de todos os estudantes do mundo da magia. Neil Gubble era finalmente o representante da escola de Hogwarts no maior torneio de magia, o torneio tribruxo. Junto com ele, outros 2 bruxos disputariam o torneio: Ahira Burat e Salam Abba, uma jovem indiana e um bruxo albanês. Como ironia do destino, Ahira era filha de um vidente de Barrachat, a mesma província indiana, terra dos guerreiros que destruíram Belfast. No salão da integração, Alazar apresenta Neil para os bruxos. E ao dar de cara com Ahira, pôde ver sangue em seus olhos. Tamanho rancor que ela carregava consigo sobre os irlandeses do norte, revelando-se uma provável inimiga de sua batalha, enquanto Salam apenas observava e internamente tirava proveito de sua secundaridade. Na primeira batalha, os 3 bruxos saíram ilesos. A Guerra dos Unicórnios da Noite. Porém, Ahira deixou suas marcas, sendo punida por um golpe inapropriado no braço de Neil. Sua punição seria começar a segunda batalha um pouco depois de seus adversários. Neil sabia que, se encarasse uma batalha com a moça, se distrairia de suas estratégias calculistas para vencer a prova. Seguindo os conselhos de Alazar, resolveu aproveitar o intervalo da punição para escapar dos ângulos da menina. E assim foi feito. Na segunda prova, precisariam encontrar o fruto proibido no Vale dos Sanguessugas, na Floresta Negra. Ao saber que este seria o desafio, Neil cobriu todo o seu corpo com sal da terra e vinho envelhecido. A combinação de sal e vinagre espantariam os sanguessugas. Ao chegar no Vale das Sanguessugas, ouviu berros de Salam, que já havia chegado. O menino estava sendo engolido por elas. Percebendo o perigo que o menino corria, lançou um feitiço poderoso que afastou as pragas. E então Salam conseguiu se soltar e correu desesperadamente para dentro da floresta e foi eliminado. Ao olhar para trás, quem estava lá? Ahira. A moça então se aproximou do menino, olhou fixadamente seus olhos e empurrou-o na poça de sanguessugas. O que ela não esperava é que Neil agarraria suas unhas na vestimenta da jovem, puxando ela para junto de sua queda. Ambos caíram no poço, mas diferente de Neil, que repeliu as pragas com sua camada de sal e vinagre, a moça foi rapidamente envolvida pelas sanguessugas.
desaparecendo em segundos no mar negro das lesmas. Desta vez, Neo decidiu não ajudá-la. Sabia que corria risco de vida se ajudasse ela, pois ela estava jogando sujo. Neo conseguiu avistar o fruto nascendo em uma beirada do poço, e com o pouco de força que lhe restava, foi até as pequenas gomas brilhosas. Quando arrancou os frutos pela raiz, uma mensagem lhe foi enviada. Dê o fruto a quem precisa e terás aquilo que desejar profundamente, ele ouviu. E ao ouvir, ele olha ao seu redor à procura da origem da mensagem. E ao olhar para trás encontra a Ahira, desacordada, ao lado do poço. O jovem então pega os frutos e se dirige a ela, colocando um dos frutos dentro da boca da menina indiana. Aos poucos e lentamente, as feridas de Ahira se curam e a moça acorda. Ao perceber que Neo estava de seu lado, e provavelmente havia sido ajudada por ele, se assusta, mas se levanta, não diz nada, e com um ar melancólico e confuso em seu olhar, a moça corre, desesperadamente, em direção à saída da Floresta Negra. Neo então se encontrava sozinho no meio da floresta naquele momento. E ao abrir as mãos, percebe que ainda lhe restam 3 gomas do fruto proibido. E assim, Neo seguiu o caminho da saída da floresta, assim como os outros, sendo o único bruxo que levou os frutos consigo. Ao sair da floresta, Neo foi recebido com clamor por todos. Era o único bruxo admitido para a terceira prova, e se conseguisse concluí-la, seria o vencedor do torneio e o eterno herói do seu condado de Belfast. Alazar, ao encontrar o menino, se emociona. Neo então abre as suas mãos cheias de sal e vinagre e mostra as pequenas gomas ao professor, que diz: no meio da colheita, elas te revelaram alguma coisa? Neo responde: elas me disseram que se eu desse o fruto a quem precisasse, teriam um desejo atendido. Alazar então pergunta: e o que é que você deseja? Neo responde, sem lhe restar dúvida: eu desejo ser totalmente isento da terceira prova. Ao dizer isso, os frutos brilharam fortemente. Saíram de suas mãos e voaram ao redor de todo o salão. Se fundiram no ar e numa explosão azul, um troféu caiu dos ares em direção ao chão. O torneio tribruxo havia terminado. Neo Gubble era o grande vencedor. Pela primeira vez na história do torneio, um bruxo saiu vitorioso sem passar pelas 3 provas. Um feito que só poderia ter acontecido se fosse da vontade da dimensão dos feitiços. A mensagem que lhe foi revelada foi uma recompensa de seus desejos mais puros. Somente um bruxo com um desejo nobre poderia ouvir as palavras das gomas. Neo, o pequeno jovem, tinha como principal objetivo restaurar o seu povoado. Um desejo nobre. E por isso, conseguiu entender a mensagem e assim, por sua própria vontade, salvou a menina Ahira e sua vida, tendo um desejo das gomas em seu favor, seja eles qual fosse. E essa é a história de Neo, um jovem bruxo irlandês que em sua nobre existência foi o grande herói de Belfast e, por consequência, deu início a um processo de pacificação entre Barrachad e a ilha irlandesa, visto que Barrachad
se tornaria eternamente grato pela vida de Ahira, uma de suas filhas.